prepare-se para conhecer um mundo onde o impossível se torna possível. Onde super-heróis têm o prazer de compartilhar o poder da fantasia e do encanto do seu mundo com você. O Supercon é o terceiro maior evento do estilo no Brasil e já acontece em três praças: Recife, Maceió e João Pessoa. O Supercon só em João Pessoa já teve 5 edições em 5 anos. O Supercon é um evento multitemático que abrange toda a extensão da cultura pop mundial: música, dança, quadrinhos, cosplay, artes marciais, animes, tecnologia e muito mais. A última edição do Supercon João Pessoa recebeu mais de 10 mil visitantes que vieram conferir as novidades da cultura pop nos 2 dias do evento na Paraíba. Foram mais de 10 empresas e mais de 20 lojas apresentando novidades relacionadas à cultura pop, seus produtos e suas novidades. No Supercon acontecem campeonatos de videogames, exposições do que melhor existe no mundo do game para o grande público. No evento foi possível degustar os recém-lançados consoles da novíssima geração, como o Xbox One e o PlayStation 4. Outro principal momento em que o público pôde conferir sem piscar os olhos é a presença dos personagens fantásticos dos desenhos e filmes que se tornaram reais no concurso de cosplay, levando as disputas acirradas valendo prêmios incríveis. Além das mais diversas atrações, o evento também contou com LARP, ou Swordplay, uma luta de cotonetes gigantes que você pode se divertir com toda a sua família. Como um evento multitemático, o Supercon não podia deixar de fora o eSports. Durante os 2 dias de evento, aconteceu o Campeonato Paraibano de League of Legends. League of Legends hoje tem mais de 50 milhões de jogadores no mundo todo, e a Paraíba sediou o primeiro campeonato paraibano de League of Legends, todos para disputar o título de melhor time da Paraíba. Durante os 2 dias do Supercon aconteceu o concurso de dança K-pop, ou pop coreano, em que os grupos podiam dançar sua música predileta e fazer um cover dos seus artistas. Aconteceu também uma seletiva que valeram 3 vagas para o NE K-Pop Contest, o maior concurso de K-Pop do Nordeste, que vai acontecer a final em Recife, Pernambuco. E pra quem gosta de música japonesa, teve também a presença de Tyson e banda Hasetsu, vindo direto de Mossoró, Rio Grande do Norte, tocando todos os temas mais famosos dos animes. Esse ano, contamos com a participação do comediante Bruno Sutero, Detonator, que cantou sucessos da banda Massacration e sucessos do seu trabalho solo, além de entreter o público com suas gags engraçadíssimas. Também contamos com a participação dos irmãos Piologo e do Mundo Canibal, que palestraram e fizeram a plateia rir com seus vídeos e seu stand-up comedy, que tem um estilo único e engraçadíssimo. O Supercon é uma convenção onde todos que admiram a cultura pop podem se reunir, encontrar amigos, conhecer gente nova que tem os mesmos interesses. É um grande evento de conteúdo livre e com atrações para toda a família. O Supercon irá proporcionar o encantamento do contato com seus heróis preferidos. Venha e participe desse mundo mágico! 1, 2, 3, 5!